Bom dia, galera. Beleza aí com vocês? Tranquilo aí nessa sexta-feira aí de Black Max? Aí, previsão. E aí, Lai? Aí não se esquece não de sair no canal, mas a esposa dele vem em casa. Ele tá trabalhando. Bom dia, pessoal. Previsão, novamente. Ainda estou aqui. Tá aqui para atender o Black Max. É verdade. Black Friday aí, hoje, sexta-feira, né? Dia quanto? Hoje é... 26 ou 27? Eu não sei. Vem aqui no calendário. Dia 27 de novembro de 2020, pessoal. Estamos aí saindo da pandemia com toda a força, toda a potência. Hoje é Black Friday no Brasil inteiro. Vamos trabalhar. Eita. Senão é a coisa atola, em terra, como diz o... Né, Tom? Como diz o mecânico, a coisa em pé. Quando diz o motorista, a coisa tola. Você está pensando... Mas nós estamos aqui para resolver. Cachaça aqui sugue. Aqui é assim, meu irmão. Vamos que vamos aí. É desse jeito. É desse jeito sem mudar. Estamos aqui na... Rua Bahia. Rua Bahia. Vou mostrar aqui o tanto para vocês verem, galera. Muita loja aqui de... Aqui no bairro Siqueira Campo é sucesso, aqui mesmo que seu centro. Tá o movimento, galera, tá vendo? É assim mesmo, o negócio tá pegando hoje. Tem que comprar, tem que vender, viu? Assembleia de Deus, a sede aqui estadual de Sergipe. Nossa sede estadual aqui do de Sergipe, da Assembleia de Deus, missão. Aqui tem muitas clínicas aqui, ó, ao redor aqui. Muito bem movimentada, como diz meu amigo José Previsão. Verdade. Já vamos fazer uma entrega ali. Olha o cara aí, só andar com um motorista desqualificado, já vale o joinha. Comentando, falando das coisas boas de Aracaju, do estado de Sergipe. É muita categoria. Categoria é o som do poçanca aí, galera, parando o poço. A gente faz o vídeo aqui e ele vem em casa. Sem medo de ser feliz. No telão, é. Sem medo de ser feliz. É, galera, é mesmo assim. Você tá pensando que cachaça é que suque? Não é previsão. O negócio é pegar, meu irmão. Não confunda cachaça com que suque. É, tá vendo? Deixe só pra quem tem a senha. É quem tem a pode. Senha. Não, Antônio? Positivo. É assim mesmo. Aqui é, nós estamos hoje saindo numa sexta-feira, logo cedo de manhã, depois de abastecermos todas as lojas ontem, na quinta-feira. Ontem foi correria. E hoje já é um reforço, logo cedo. Então, final de semana promete aí, galera. É doideira. É
todo tipo de produto que vocês pensarem, as lojas estão abastecidas para dar apoio ao cliente. E nós também estamos fazendo parte dessa situação. O nosso produto hoje é a banana. A nossa banana hoje, ela está no preço, vai estar na loja no preço de 99 centavos, se eu não estou enganado. R$1. Então hoje, 27 de novembro de 2020. Beleza, galera? Estamos aí dando as boas informações aí para os inscritos do canal. Vocês que já estão sabendo de todo esse... Todo ano tem, né? Aí alivia mais o custo do consumidor, né, galera? Então, galera, vamos... A galera voltar, dar uma pausinha aqui. A galera voltar da pandemia com força total, aí. Beleza. Sem medo. Pois é, galera, é isso aí. Nós vamos chegar aqui. Vamos pegar ali a Rua Bahia. Não, estamos saindo da Rua Bahia, vamos pegar Rio de Janeiro, né? Pegar Rio de Janeiro aqui. Sentido sul. Sul. Doze devo. Mas nós não vamos para a zona sul. Vamos pegar ali a transversal ali, vamos pegar a rua. Olha, galera, vou mostrar aqui, ó. Avenida Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, devidamente sinalizada. Qualificadas. Ciclovia aqui de 6 km ou 7. Sei não, 10 km aqui. Ciclovia com 10 km aqui, sentido Prata, só. Você vai pegar aqui da Avenida Maranhão até o final. Qual o nome daquele conjunto lá? Até o final do Orlando D'Água. Orlando D'Água, é. É desse jeito aqui, ó. É desse jeito assim mesmo, tudo maravilhado isso aqui. Mostrar aqui, galera, um negócio aqui. Isso aqui que merece ser mostrado. Aracaju, Sergipe. Pronto, vou mostrar um negócio aqui que tem que ser mostrado, né? Daqui do estado de Sergipe, da capital Aracaju. É o nosso estádiozinho aqui. A sede do Sergipe. Entrada aí do sócio do torcedor. Estádiozinho fica aí por trás. É. É o João Hora. Estádio João Hora de Oliveira. João Hora de Oliveira, olha lá. É um posto próximo aqui. Essa câmera aí tá pegando. Oi? Essa câmera tá pegando lá. Tá. Tem aqui a faculdade, né? Uma grande faculdade aqui. Deixa eu entrar aqui que esse cara ali entra. Nem vamos deixar de cima, né? Como diz a história. Vou pegar o trevo aqui, vou pegar Francisco Porto. É mesmo assim, galera. Estamos aqui no semáforo da Francisco Porto, aqui cruzando a Rio de Janeiro. Panelinha aí. Essa não, já ganhei. Essa é relíquia. É nós hoje, batendo cruzeiro lá dentro de casa. É pá!
aqui entrando na Avenida Francisco Porto, Aracaju, Sergipe, Brasil, galera. Manda ver aí, Antônio, a nossa avenida. É, vou mostrar aqui, velho. Os grandes prédios, aí os arranha-céu. Ei, galera, a qualquer momento vocês podem dar uma pausa no vídeo e curtir. Com certeza. A nossa situação, manda ver aí na frente, Antônio. Com certeza. Dá uma paradinha e passa pra frente pra ir vendo, né? É. Dá uma pausa, estica o vídeo. Aqui tem um bom preço. Dá um zoom. E assim é. Vocês vão conhecendo Aracaju. O nosso sistema de táxi é assim, ó. Aí. Capital sergipana. Maravilhas! É desse jeito mesmo. Quem pensa que no Nordeste só tem sertão, é coisa ruim, dá um saco aí. É, coisa boa, nós temos aqui. Nossa cidadezinha, né, mano? Positivo. É isso aí, galera. Vem pra cá. Fazer parte do. Venha conhecer as nossas praias. 27 quilômetros de praias maravilhosas, limpas, com água salgada, limpa. Você vir. Venha. Venha pra ver. E curtir. Mas não se esqueça, viu? Dá seu like. Seu joinha, né? Seu like. E se inscreva. Deixe seu comentário. Beleza, joia? Estamos 13 minutos de vídeo. Um abraço aí pra toda a galera. Deixe seu comentário, seu nome e seu WhatsApp, né? A gente fazer um grande sorteio aí no dia 25 de dezembro, dia de Natal. Você vai ser o premiado com a camisa do canal e uma Bíblia, a palavra de Deus. Verdade. Amém? Então um abraço, Deus que abençoe a todos. No nome do Senhor Jesus.